Saída errada do Coritiba, Tietchan se aproveita, dá pro Vitor Sá. Ele vai encarar a marcação, pedalou, vem pra linha de fundo, cruzou, tem desvio. Não chega o Eduardo, ele vai pro chão, sobrou o Marlon Freitas, bate em cima do Bianchi. A sobra pro golaço do Sauer! Gol do jogo! Roteiro melhor pra essa gente não há. Primeiro ataque praticamente, tá aí o chute do Marlon Freitas. Sauer agasalhou no peito, bateu, joga a luva, goleirão. Deu pra você não, né, Gabriel? É a vez do Coritiba, esse é o jogo do Coxa. Tem castigado os adversários no contragolpe, bola pro Diogo. Ele toca de cabeça, deu certo, Bruno por elevação, golaço! Bola pro fundo do gol! Percepção do camisa meia dúzia do Coritiba, o PR, se estica aí, ó, joga a luva, goleirão, colocou de plástico para correr, tá bem marcado pelo Bruno Gomes, preciso, outro cara que se recupera também no comando do Thiago Kozlowski, vai daí Bruno, ele bate bem, ele acionou bem o Tiquinho pecou no último passe. Vai pro chão, Tietchan, não tem faltinha com o seu João Vitor Gobi, veio o Coritiba, atenção, bola do Bruno, atravessado, olha o gol, Robson, gol! Tá com o VAR, tá com o Wagner Ruey lá na salinha do vídeo, isso é falta ou não é? Jogadores do Botafogo esperam pela análise, ele vai pra beira do campo enquanto você revê o gol do Robson. Aí o Tietchan reclamando da falta, enquanto o telão exibe aqui no estádio Nilton. Coritiba, ele deu a falta. Ele aponta pro Botafogo. Ele anula. Agora esse é o gesto. Pra anular o gol. Lamenta a não virada. Escanteio pro Sauer. Bola levantada. Tiquinho! Gol! Hoje tem gol do Tico, Tico, Tico. Agora é a vez do Coritiba reclamar um empurrão. Teve ou não teve? Tiquinho subiu. Testou! Transição do Botafogo sempre muito rápida, 47 minutos, pedalou Vitor Sá, o Natanael já tá respeitando porque tá amarelado, Vitor Sá pedalou de novo, passou de novo, cruzamento para trás, olha o Gonçalves, gol! Que jogada, liso, liso, Vitor Sá, passaram o sabonete no menino, trouxe pra linha de fundo, Sauer chega batendo. A câmera da Globo foi buscar para você, fora do lance da bola. E vem o Botafogo com o Eduardo. Ele toca pro Tiquinho. Olha o Sauer pedindo. Tiquinho carrega, pode até bater. Ele foi pro Sauer, a bola sobrou. De Plácido, bateu para fora. Vem buscar Tiquinho. Escora com o peito, ela cai no Eduardo. É a cabeça pensante do meio campo. Ele tem o Vitor Sá lá na ponta. Henrique vai na caça em cima dele. Chegou camisa 7, cruzou pro Tiquinho. E ele começa a jogada, escora pro Eduardo, que solta pro Vitor Sá, olha a espiadinha de canto de olho no camisa 7, ele chega rápido, cruza rápido, pensa rápido, Tiquinho, um toque na bola, especialidade dele de cima para baixo. A bola vai ser tocada na boca do gol, Marçal com a canhota, Gabriel, a sobra, Tietchan de canhota, espalma, Gabriel, sensacional.